posso ser o chefe do poder mais importante da República. Mas o homem do Brasil é Deus. Queremos, e é o nosso dever, parlamentares, produzir a felicidade. Nós conseguiremos com lealdade, com ética, com religião, respeitando o próximo, votando de forma independente, ouvindo a sua consciência, tendo o seu entendimento sobre a matéria, nós revolucionaremos o Brasil. Repito, ninguém tem o que nós temos. Deus foi muito generoso para conosco. Para mim, o triplo. A lei da segunda vida. Uma família. A base da sociedade. No momento mais difícil da minha vida, eu só pedia que Deus não deixasse órfão a minha filha de 7 anos. O resto, com amigos, com brasileiros de verdade e com Deus no coração, nós superaremos os obstáculos. A todos vocês nesse momento, é motivo de honra, de orgulho e de satisfação vê-los juntamente comigo, publicamente, aceitando Jesus nessa casa que estava carente da sua palavra. O Brasil mudou. Temos um governo, um presidente que é leal ao seu povo, que reconhece os seus militares e que acredita em Deus. Isso pode não ser muito, mas para nós é tudo.